Como isso é organizado pelo Internet Lab, com o apoio da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, desde 2017. Esse ano, o Congresso foca nos atuais debates sobre o quadro normativo e as atuais controvérsias da guerra dos cybercrimes. O evento iniciou também na África, o lançamento do quinto VOE, da coletânea de ativos e contribuições do Congresso que aconteceu no ano passado. Além disso, esse ano a gente tem lançado também o livro Direito das Investigações de Terra no Brasil, Fundamentos e Atos Normativos, que é produto de uma pesquisa sobre vigilância no contexto brasileiro, realizada pela Internet Lab. Antes de começar a fazer as apresentações, eu só queria passar três recadinhos básicos. O primeiro é que essas conversas estão sendo gravadas e, conforme o Congresso, elas vão ser disponibilizadas no site do Congresso e no canal YouTube da Internet Lab. Em segundo lugar, quem solicitou o ato da inscrição e o certificado de participação, eles vão ser retidos no final do evento e eles vão ser enviados por e-mail. Por fim, quem está acompanhando a gente pelo Zoom, as perguntas podem ser feitas pela ferramenta Q&A, que está na barra de baixo. E para quem está acompanhando a gente presencialmente, no final, as perguntas vão aparecer feitas a todos os participantes. Passando esses primeiros avisos, a gente pode dar início às nossas apresentações. O tema da nossa conversa de hoje é investigação de sequestro de dados, o crime de ransomware. Participa da nossa conversa hoje o delegado Guilherme Caselli e a doutora Antônia Gesteira. A pesquisadora Daniela Elman também vai chegar daqui a pouco. Começando um pouco pelas apresentações aqui. Guilherme Caselli é delegado de Polícia do Estado de São Paulo, do Departamento de Operações Policiais Estratégicas. Professor concursado na UCAD PAN de São Paulo, pós-graduado no UAM e tem transformação digital da PAN da USP, especialista em direito digital da Universidade de Coimbra, perito no Tribunal do Trabalho da Federal Regional, é professor de coleta do Plano Digital do Conselho Superior de Justiça do Trabalho, professor de direito digital e investigação digital na Faculdade Mineira de Direito, professor de direito digital e investigação digital no contexto do ensino universitário. É coletado em livros de investigação de terra e fonte aberta, estudo contemporâneo de polícia judiciária, pornografia e fonte geral na internet, procedimentos e metodologia da polícia judiciária. Vamos ver também a doutora Antônia Gesteira, que é senior editor do Afterlife Tech Consulting, especialista em Discovery e atua em investigações complexas, especialmente na América Latina, para a construção de projetos de suporte tecnológico coletivos, apuração de denúncias, assuntos regulatórios e investigações internas. Por fim, a gente vai ter também a Daniela Ehrenberg, que é doutorada em Mestre em Ciências Criminais pela PUC do Rio Grande do Sul, pós-graduada em Salvamento e Sobrevivência pela Universidade de Buenos Aires. E a Rosana, visita profissional na Corte Federal Americana de Direitos Humanos, graduada em Direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com um período de serviço na França. É editora assistente da Revista Brasileira de Direito Processual Penal e da Revista de Estudos Criminais. Passando essas primeiras apresentações, eu passo a palavra agora para Eduardo Cassei. Isso. Excelentíssima doutora Clarice Tavares, fica aqui de ponto meu agradecimento formal, dizer o quanto eu fico lisonjeado em poder participar de um evento desse quilate, dessa maestria, com colegas que têm um currículo excepcional. Fico até um tanto quanto constrangido de poder dividir bancada com profissionais desse quilate. Doutora Antônia, de qualquer sorte, fica aqui também já registrado. Muito obrigado, a gentileza da gente poder ter acesso às suas informações, poder fazer uma troca de experiências. Eu acho que a gente tira uma experiência muito boa, tira informações muito boas de evento como esse. Gostaria de deixar também aqui registrado, muito obrigado à doutora Marta Saad, aqui eu estendo meus fraternos cumprimentos aos mais membros e pessoas aqui que fazem parte desse evento, dizer mais uma vez o quanto eu fico feliz em poder conversar um pouco com os senhores da minha experiência enquanto policial civil, enquanto delegado de polícia daqui do estado de São Paulo, e trazer um pouco da experiência minha apuratória de crimes de alta complexidade. A gente já pode estar exibindo aqui, vou pedir para o pessoal da técnica. Enquanto isso, senhoras, enquanto a apresentação já vai subir aqui para os senhores, o que eu procurei amanhã de hoje trazer para os senhores, a gente vai fazer um estudo
bem contemporânea, sobre crimes de alta complexidade, incluindo o ransomware, que é o sequestro de dados, e a lista do direito, a rigor, a gente teria ali uma infração de uma extorsão, a rigor. Ainda tem alguns outros delitos colorados relacionados à execução desse tipo de fraude, desse tipo de crime, que seria invasão de dispositivo informático, o artigo 154-A do Código Penal, depender da plataforma que fosse maculada também, poderíamos tipificar todos em concurso material, ou desde lá, né, parágrafo 1º, todos do Código Penal. E para a gente entender, senhoras, o crime de alta complexidade, especificamente sequestro de dados, é importante notar onde nós estamos, de onde viemos, muito obrigado, e, evidentemente, para onde nós vamos, quais são as competências que o cenário demanda, seja do TRE, seja do operador do direito, seja das autoridades de persecução penal, que devem hoje, muito obrigado mais uma vez, que devem administrar para que a gente possa ter uma investigação de qualidade e dar uma resposta para a sociedade. Obrigado, Antônio. Se puder trocar os slides, já, por favor. Vamos para o próximo. E tem bastante, vou dar uma cadência mais acentuada. Eu só queria, obrigado, mais uma vez. Eu só queria apontar para os senhores que no último período a sociedade vem evoluindo a larga escala. Principalmente no período pandêmico, isso já se tornou até chavão, mas evidentemente que a sociedade evoluiu muito nesse último período do ano de 2020 até a presente data. O mercado de trabalho se modificou. A maneira com que a gente interage socialmente se modificou. Empresas, inclusive, a gente está vendo aqui na exibição, teve um aumento recente de mais de 120% na abertura de vagas no modelo home office. Empresas que investiram no formato de entrega, no formato delivery, tiveram crescimento em mais de 80% só do ano de 2020, 2021, e especificamente agora no ano de 2022. Próximo slide, por favor. Claro que a sociedade... Está diminuindo o som aqui? É proposital, tudo bem. Claro que a sociedade evoluiu e, evidentemente, os criminosos também evoluíram. Não é à toa que só no ano de 2020, as secretarias de segurança pública apontaram um aumento, uma majoração de mais de 175% das fraudes cometidas especificamente no cenário digital. Quer dizer, o que a gente percebe enquanto delegado de polícia é que os crimes que outrora eram cometidos no cenário fático, no cenário real, os criminosos tiveram que migrar a sua atividade ilícita para um cenário que eles conseguissem, enfim, oferir a vantagem indevida ali. E claro que esse cenário é o cenário digital. Próxima tela, por favor. E hoje, para quem trabalha com segurança da informação, hoje a gente tem um binômio relacionado à resiliência cibernética e meios legados. Eu acho que é grande o calcanhar de Aquiles de quem trabalha com segurança digital, com segurança cibernética. Quando a gente fala em resiliência cibernética, nós estamos diretamente falando sobre capacidade de preparar, responder e recuperar de um ataque cibernético que foque a violação de dados. E quando a gente fala binômio, a gente fala do conflito aparente de interesses, porque... aqui ficou até no laranja, acho que a bateria... Obrigado. Mas quando a gente fala do mês legado, a gente fala que, em sua grande maioria, algumas as empresas ainda não conseguiram migrar 100% de sua infra para um sistema de clouds com maior segurança, como sem fazer propaganda aqui, mas, por exemplo, um sistema da Amazon, não que seja inviolável, mas traz muito mais segurança se a gente fizer uma comparação com frameworks físicos que algumas empresas ainda detêm. E hoje, o que é uma garantia, um ataque hoje não é mais uma questão de ser, e sim de quando. Então, daí, a resiliência cibernética fala bastante alto para quem faz gestão de rede, segurança de sistemas e plataformas. Próximo slide, por favor. Os criminosos, como expliquei para os senhores, eles passaram a migrar a atividade de execução criminal deles para diversas frentes digitais, dentre elas e-mails, aplicativos de mensageria eletrônica, como WhatsApp, Telegram, redes sociais e sistemas propriamente dito. E ali a gente está verificando informações da iOS, da Apple, Android da Google, Linux, plataformas Windows. Então, os criminosos passaram a focar diretamente nessas plataformas como meio de execução de suas fraudes. Próximo slide, por favor. E alguns crimes correlatos começaram a acontecer, crimes específicos, crimes próprios, não com que tenha a qualidade do agente, mas sim relacionado ao meio, como, por exemplo, o crime de defacement ou pichação virtual. A rigor,
O sujeito, quando comete o defacement, que ele altera a skin, a página principal de um site, a rigor ele estaria cometendo ali, por fazer um poison DNS, alguma alteração nessa tela principal, ele teria no mínimo o artigo 154A, que seria uma invasão de dispositivo informático, e se for uma plataforma governamental, também incidiria em concurso material no 261, parágrafo 1º do Código Penal. Vamos para a próxima slide, por favor. E claro, a gente não pode também esquecer do nosso famigerado ransomware. Eu acredito que hoje, eu não tenho números exatos, mas é uma percepção empírica, a gente percebe que hoje é o delito que mais os criminosos vêm apostando as fichas, principalmente no cenário digital, que ele tem um número infinito de pessoas que eles conseguem atingir de uma maneira remota, e o risco deles incidirem, deles serem descobertos, infelizmente hoje ainda é muito pequeno, ainda é muito remoto. Próxima tela, por favor. Antigamente, eu acho que aqui não está exibindo o GIF, né? Eu botei no formato de GIF. Antigamente, para os senhores entenderem a evolução desse tipo de atividade criminosa, porque aqui não está aparecendo na imagem, uma pena, mas de qualquer maneira, antigamente o ransomware, logo nos primórdios, o que nós da segurança pública nós percebemos, que antigamente o que o ransomware fazia, o funcionamento dele era o seguinte: ele maculava as aplicações nos dispositivos, de sorte que ele alterava o mask number daquele arquivo. E eu vou dizer para os senhores, para quem não está tão familiarizado, o mask number, ele é um dispositivo que todo aplicativo, que toda aplicação tem. Por exemplo, imaginemos que eu tenho um arquivo de vídeo no meu Windows, no meu desktop. Quando eu clico naquele arquivo para que seja exibido, o Windows, fazendo uma análise daquele mask number, ele sabe quais aplicações que ele tem que buscar para executar aquele aplicativo, como, por exemplo, o Windows Media Player, o VLC e outras aplicações. Outrora, o que, que o ransomware fazia? Ele embaralhava esse mask number desses aplicativos, de sorte que o Windows ou outros sistemas operacionais não conseguiam identificar qual era o aplicativo que ele tinha que chamar para sua execução. Próximo slide, por favor. Mas é claro que isso foi nos primórdios. Claro que os criminosos evoluíram. Aliás, a sociedade evoluiu. Diz-se que a indústria evoluiu. Hoje a gente encontra-se no estágio da sociedade 4.0, ou no modelo industrial 4.0. Embora alguns doutrinadores já falam no 5.0 ou no 6.0. Mas, de qualquer maneira, esse fenômeno de, entre aspas, sociedade 4.0, que é uma sociedade mais interligada, mais ligada aos meios cibernéticos, isso imputa para a gente uma responsabilização muito grande. Próximo slide, por favor. Vejam, pode pôr mais um, por favor, modo da evolução? Deixa eu ganhar um tempo. Próximo slide, por favor. Esse modelo 4.0, senhores, ele é abraçado, senhores viram junto comigo, por diversas frentes, seja pelo Poder Judiciário. No modelo 4.0, quando ele passa e preceitua inovações tecnológicas para sua atividade fim, seja pela gestão de informações, políticas judiciárias, implementação de novas tecnologias, mas, insisto, não é só o Poder Judiciário. Próximo slide, por favor. Por exemplo, hoje, tem muito em voga a nomenclatura Advocacia 4.0. E esse modelo de advocacia 4.0, veja, estamos aqui na Casa do Saber, numa universidade pública, no campus do direito, e hoje, quero crer que nas principais grades curriculares aqui não vai ser diferente, é exigido de quem está no banco acadêmico conteúdos que extravasam o que a gente outrora aprendia na cátedra, meramente o processo penal, o direito material. Hoje, a cadeira do direito digital é exigida, sim, para os operadores do direito, o arcabouço jurídico como um todo, não só pela Lei Geral de Proteção de Dados, Convenção de Budapeste, recentemente também promulgada, o Marco Civil da Internet e outras legislações, Emenda Constitucional 115 também, que atualmente dirigiu como cláusula pétrea a garantia e um direito fundamental à proteção de dados, incluindo os digitais. Então, a Advocacia 4.0, doutoras e doutores, preceitou essa evolução do operador do direito. E não é só isso, outros pontos tocam hoje o operador do direito, como jurimetria, regras de compliance, não soft skill, que é exigido de qualquer operador, hoje é exigido de qualquer operador, conteúdos que não meramente aquele conteúdo jurídico.
Quer dizer, é necessário hoje o desenvolvimento de outras competências, além de legal techs, que são aplicações que conseguem dar um andamento, uma velocidade no nosso trato jurídico. Próxima palavra, por favor. Para nós, da segurança pública, também existe o fenômeno 4.0, que é imprescindível para o combate a essas pragas, como já noticiei, vou mostrar agora a prática de apuração. Hoje, para nós, da segurança pública, para o Ministério Público, da mesma forma, o direito digital, ele nos toca diretamente com esse arcabouço jurídico, com a lei de proteção de dados e outras normas correlatas. A regra de compliance, quando a gente fala em segurança pública, a gente dá uma outra leitura, uma outra capa, e a gente fala de cadeia de custódia probatória, isso por força da 13.964. Também exigido do funcionário público, da autoridade policial e de seus agentes, o no soft skill, que é desenvolvimento de outras técnicas e de outras competências embasadas especificamente no legal tech, como automatização de processos, conhecimento de fonte aberta, big data, machine learning, analytics, data mining e por aí vai. Por exemplo, a próxima tela. Olha como é que hoje teve uma democratização, se é que possível essa palavra, né? Mas uma democratização no que tange a execução do ransomware. Hoje é muito simples e a gente encontra de uma maneira muito fácil em canais do Telegram, por exemplo, pessoas difundindo até páginas do GitHub, ransomware que a gente pode baixar e executar de uma maneira muito simples. Por isso que eu brinco, utilizo essa expressão aqui da democratização. Mas, de qualquer maneira, próxima tela, por favor. Olha que interessante, eu analisei um desses canais que a gente monitora via Telegram. Um ransomware disponível para qualquer pessoa, não exige um conhecimento técnico tão acentuado, que ele funciona para qualquer tipo de sistema operacional, Windows, OS, Linux e por aí vai. Próxima tela, por favor. E ele tem um dashboard bem interessante, que eu consigo em tempo real ver em nível global onde está minha vítima, o tipo de vírus que eu introjetei por ali, o tipo de técnica, o IP utilizado, e claro, a gente consegue ver até o botão ali em vermelhinho, o botãozinho, com um clique, o autor dessa fraude, ele consegue excluir aquela aplicação, ou seja, passar a vacina naquele dispositivo ora infectado. Próxima tela, por favor. Porque não vai rodar, mas é mostrando como ele fazia mas veja em Python, tá? A gente vê o ponto PI ali, esse ransomware escrito e executado em Python. Próxima tela, por favor. Hoje, claro, e aqui é dele infectado mais um, por gentileza. Hoje, quando a gente vai enfrentar uma fraude como essa, o que a gente percebe? Pode mudar a tela, por favor. O que a gente faz? A gente busca fazer uma análise naquele sistema operacional que foi vitimado, e a gente utiliza uma técnica, são em três momentos. Nós, basicamente, a gente analisa o firewall para a gente ver todas as chamadas, todas as batidas de porta que ocorreram naquele servidor, para a gente conseguir fazer uma análise e já gerar um conteúdo de informação. Próxima tela, por gentileza. Depois a gente olha o AD, o Active Directory, para analisar, que geralmente o criminoso ele segue essa métrica. Primeiro ele tenta buscar o acesso via firewall, ele bate na porta do servidor. Depois ele utiliza um port scan com um NMAP, e é interessante notar que a gente consegue pegar o IP real utilizado pelo atacante. E no AD aparece de uma maneira muito discriminada, o NMAP ou outro port scan utilizado pelo criminoso para o avanço. Próxima tela, por favor. Por fim, o que o sujeito faz? Ele utiliza aplicações como Ravige e tantas outras que ele faz uma injeção de SQL para buscar bases de dados com credenciais daquela base que ele almeja atacar. E depois, daí à frente, senhoras, o ataque é muito simples, é muito fácil, dentro dali da qualidade de gestor, de administrador. Próxima tela, por favor. Hoje, a tecnologia imputa outras fraudes bem simples. Recentemente, teve essa fraude do embebedamento de URL do Nubank, não só do Nubank, mas de outras plataformas, que a engenharia social aplicava para as vítimas que recebiam aquele link. Olha, clica nesse link aqui do Nubank, preenche um formulário que você receberá R$70. Vou trocar aqui uma coisa. Melhorou? Tá legal? Ok, beleza. Que bastava que o sujeito respondesse a um questionário, supostamente do Nubank, que ele ganharia R$70.
mas na verdade, quando ele clicava, ele era direcionado para uma página de phishing, e que muitos dos casos ele baixava o malware e contaminava também o dispositivo dele. Próxima tela, por favor. E já estou indo para os momentos finais. Hoje, essa técnica a gente busca não só para combater aquele computador já infectado, aquela plataforma já infectada com esse tipo de malware, e a gente também hoje monitora muitos canais do Telegram que difundem esse tipo de informação. Próxima tela, por favor. E quando eu falo do No Soft Skill, o que a gente faz é o seguinte: hoje o Telegram, que pese ter havido a demanda junto ao STF, hoje, infelizmente, o Telegram, mesmo com ordem judicial, eles não fornecem dados capazes de auxiliar no avanço da apuração criminal. Então, hoje, o que nós utilizamos? Hoje, a gente faz uma grande raspagem de dados em canais do Telegram, igual a gente está verificando aqui. Próxima tela, por favor. A gente faz um Big Data e a gente passa a analisar as informações que lá foram divulgadas naqueles canais, o autor daquela postagem, o ID, se foi replicada, se não foi, informações maiores daquele usuário. Próxima tela, por gentileza. E a gente até monitora hoje, via Telegram, isso em fonte aberta, mas nos valendo da API do Telegram, a gente até colhe informações até de canais de maior, de extremistas, seja de grupos políticos de extrema direita, extrema esquerda, ou de radicais, para a prevenção de incidentes, como na próxima tela, que a gente vai ver aqui, que a gente já conseguiu prevenir alguns ataques, fazendo esse Big Data, nessa coleta de informação via Telegram. E, por fim, a última tela que eu quero compartilhar com os senhores, que também a gente detém hoje de tecnologia, uma vez interagindo com usuários do Telegram, até o IP daquele interlocutor, a gente também consegue colher maiores informações. Ou seja, é mostrando para os senhores como a segurança pública vem evoluindo, como nós estamos evoluindo, como a gente busca ter uma prestação de serviço para a sociedade com mais qualidade, com mais eficiência. Meu último slide, por favor. Queria agradecer mais uma vez, eu falei de uma maneira muito acentuada, o tempo é pequeno e são muitas informações, mas eu espero de alguma forma ter contribuído, ter mostrado viés de segurança pública, de apuração. Fica aqui meu muito obrigado. Meu nome é Guilherme Caselli, essas são minhas redes sociais, Instagram. E o meu último livro publicado tem 2 meses pela editora Juspod, um manual de investigação digital. Tem tudo isso que eu falei aqui e, claro, outras nuances, outras frentes de apuração. Clarice, meu muito obrigado. Transmito para ti a palavra. Até uma próxima oportunidade. Doutor Guilherme, muito obrigada por compartilhar. Essas informações são tão... Foi excelente. Muito obrigada. Eu passo a palavra agora para o doutor Antônio, por favor. Bom dia a todos. Bom, primeiramente, né, agradecer minha querida colega Marta pela indicação, né, para compor a mesa, Clarice, Laura, toda a equipe, e dizer que eu me sinto orgulhoso de sentar ao lado do Guilherme, né, pelo trabalho que vem sendo executado e pelo que foi apresentado. Eu confesso que eu estou extremamente bem impressionado, né, porque honestamente a gente tem uma visão talvez um pouquinho, talvez até distorcida, antes da palavra, das forças policiais, né. E quando a gente enxerga, né, a gente consegue ter a visibilidade do que tem sido feito, com um grau de tecnicidade tão completo, a gente fica bastante feliz. Né? Bom, eu vou trazer, não vou apresentar slides, mas provoco aqui já vocês enfim, estimulo a perguntas para que a gente possa trazer aí algumas, trazer um pouco mais de reflexão e debate. Eu represento uma empresa que atua muito mais no setor privado. Então, a minha perspectiva de ataques de ransomware, infelizmente, né, está muito na linha de como o Guilherme comentou, né, prevenção, detecção e resposta, está muito mais no lado da resposta. Né? A gente ainda tem um caminho, né, as organizações têm um caminho muito, muito longo ainda, né, para trabalhar na prevenção e detecção. Né? Infelizmente, os ataques eles têm acontecido, tem acontecido numa escala global, né, e tem afetado muitas das nossas organizações. Né. Acho que a pergunta que eu queria trazer e uma reflexão é por quê, né? Como a gente observa esse crescimento exponencial de ataques do tipo de ransomware e a gente fica se perguntando como monetiza, né? Por que se monetiza? É um crime que tem um grau de monetização muito rápido, né? Eles fazem, as organizações criminosas
fazem, em tese, dinheiro muito rápido. Mas eu costumo dizer que quanto mais perto do dado um cliente está, né, mais aquele dado vale. Né? Quanto mais longe do dado, quanto mais distante aquela informação relevante para a companhia está, menos ela tem relevância, menos ela monetiza. O que significa dizer que é um crime oportunístico. Né? Se a empresa ela consegue se recuperar de um incidente, de um ataque, por exemplo, de ransomware, muito mais rapidamente, né? Por exemplo, através de recuperação dos seus backups, muito provavelmente ela não necessariamente vai ter que pagar, não vai ter que partir para ceder a uma extorsão. Né? Então, é um crime de extorsão, né? Como bem colocado pelo Guilherme. O ponto que eu queria trazer, trazendo um pouco mais de números aqui, do impacto da pandemia no aumento dos crimes cibernéticos, sobretudo ransomware, né? Só para a gente ter uma ideia, as empresas, quando a pandemia se deflagrou, elas tiveram que simplesmente virar uma chave e falar todo mundo trabalhando de casa, né, e manda os computadores para suas residências. Então, é muito diferente você garantir segurança na ponta, né? Eu conheço empresas que tiveram, assim, milhares de funcionários trabalhando remotamente, trabalhando de casa no segundo dia, né, ou numa semana depois da pandemia. Não necessariamente com todas as proteções que deveriam ter sido feitas, né? Um vetor de ataque, por exemplo, de ransomware, a própria VPN, né? Então, muitas vezes, as empresas não tiveram oportunidade ou tempo, né, as equipes, muito embora as equipes de TI, por mais bem intencionadas e mais bem capacitadas, elas não conseguiriam humanamente fazer um termo em inglês chamado rollout, né, que é você conseguir transferir, fazer essa movimentação desses ativos tecnológicos da empresa, de uma rede protegida para uma rede desprotegida, que seria nossas casas, nossas residências, né? Isso potencializou os ataques, né? Só para a gente ter uma ideia, de 2020 a 2021, o Microsoft Teams, ele cresceu 384%. Então, o uso do Teams, ele basicamente quadruplicou em menos de um ano, né? O Slack, que também é uma plataforma de colaboração, 40%. E o Zoom, né? Pasmem, 470%. Então, e aí nós chamamos de dados emergentes. Então, as fontes de dados emergentes, que não necessariamente eram alvo de investigações, né? Por exemplo, plataformas de mensageria, elas passam a ser relevantes, principalmente para a gente conseguir identificar algum tipo de insider threat, né? Seria aquela ameaça interna, né, de colaboradores ou ex-colaboradores, que também é uma ameaça que vale a pena a gente destacar. Com isso, a gente começa a trazer uma perspectiva, e aí pegando, né, um gancho na indústria 4.0, a advocacia 4.0, a gente passa também a tratar o que a gente chama de forense 4.0, né? Eu tenho, inclusive, escrito um pouco sobre isso, né, sobre o conceito de Forense 4.0, que basicamente você conseguir, num tempo minimamente rápido, você conseguir compilar todas essas informações relevantes para você conseguir investigar. Então, dados de fontes externas, como foi colocado muito bem pelo Guilherme, pelo Dr. Guilherme, né? Por exemplo, plataformas não oficiais, né, de mensageria, muitas vezes não homologadas pelas empresas, aí bancos de dados, por exemplo, redes sociais, enfim, fontes públicas, fontes privadas, de bilhões de dados, para você conseguir correlacionar essa informação para minimamente chegar num autor, né? Assim, e eu concordo muito com o Guilherme, é muito difícil você detectar, você conseguir chegar no autor do ransomware, porque hoje o conceito de ransomware as a service, né? Um serviço que fica muito complexo. E uma outra questão que eu queria trazer também é a questão de a combinação do conhecimento, né, das forças policiais com os advogados, na verdade, né, os escritórios de advocacia, os penalistas, os criminalistas e as consultorias. Eu acho que é fundamental essa parceria ou essa integração entre essas atividades, né, esses atores, para que a gente consiga cobrir, a gente consiga trabalhar com mais inteligência ou compartilhar essas informações. Eu acho que isso vem acontecendo, né,
Eu fico feliz, né, de agora de estar próximo do Guilherme, porque acho que a gente pode trocar figurinhas, né? A Marta, a gente já trabalha em alguns casos, né? Temos trabalhado em alguns casos, mas o mais importante é o compartilhamento dessas informações que até muito pouco tempo eram veladas, né? Ninguém gosta de falar que foi invadido, ninguém gosta de ver seu nome estampado no jornal, né, que foi eventualmente hackeado e, enfim, vítima de uma extorsão. Entretanto, né, a gente há casos onde a gente observa que isso acontece, né? Então, eu queria trazer um pouco uma perspectiva de gestão de crises também, né? Então, falamos de dados emergentes, falamos de uma investigação que envolve dados estruturados e não estruturados, que é um conceito de Confluence 4.0, e aí a gente evoluiu para uma situação de gestão de crises. Eu acho que uma das grandes vantagens que a gente começa a observar é a capacidade de resposta que as empresas passam a ter, né? Então, eu acho que quem passou por um ransomware muitas vezes ficou sabendo que era vítima de ransomware pelo Twitter ou por um blog ou por um jornalista, né? E se deu conta que, né, tinha sido. E a primeira resposta é não vazaram dados, não tivemos dados comprometidos. E a primeira impressão que dá é que nada aconteceu, não necessariamente, né? Então, acho que a capacidade de resposta que as organizações precisam ter e a estrutura de, vamos dizer assim, atacar o problema na sua essência, né? Que é uma combinação de multidisciplinar de conhecimentos, então, falando das forças policiais, escritórios especializados e consultorias, ela é extremamente importante. E aí colocar um componente de comunicação. Então, a gente observa que a forma com que se comunica esse incidente, como se trata o incidente, os agentes que por trás daquela sala de crises, como nós chamamos, né? Porque isso se torna uma crise, muitas vezes, reputacional, que envolve milhões, uma perda de milhões de reais, né, em danos reputacionais ou em danos financeiros, provocados por uma ruptura, uma paralisação do serviço. Acho que a gente vai atacar o problema por aí, né? Então, é muito mais barato, entre aspas, a prevenção, né? Revisitar suas políticas de segurança, revisitar sua arquitetura, muito bem comentado pelo Dr. Guilherme, que é os sistemas legados, né? Os sistemas legados, e aí saiu também algumas pesquisas comentando isso, né? O grande vetor de ataque de ransomware são sistemas desatualizados, né? Mas, enfim, também sem fazer propaganda, mas Microsoft tem batido muito nessa tecla, né? De atualizem seus sistemas, né? Tem um termo em inglês também chamado patch, né? Patch management, ou gestão de patches, ou gestão de atualizações. A gente observa que a grande maioria dos casos que nós temos investigado, temos apurado, recaem sobre sistemas desatualizados. Então, versão do Windows desatualizados, versão do antivírus desatualizados, né? Então, acho que a figura aí do security officer, né, é extremamente, tem sido desafiada, né, e obviamente isso vai recair para os DPOs, os data privacy officers, porque é uma tarefa extremamente árdua, uma tarefa extremamente difícil. O que a gente tem observado também, não temos investimento, não consegui aprovar orçamento para poder melhorar, para poder investir em novas tecnologias. Por quê? Porque existem novas tecnologias que conseguem deter um ataque de ransomware, por exemplo, né? A gente pode citar tecnologias que estão na ponta, por exemplo, que é o elo mais fraco da corrente, né? Quer dizer, um antivírus desatualizado, um ataque de phishing, por exemplo, ele pode ser barrado com algumas tecnologias, e aí também fazendo uso de inteligência artificial. Um exemplo que nós identificamos num caso que nós atuamos, um ataque partiu, por exemplo, da Ásia, né? Um IP era da Ásia, por exemplo, de Singapura, né? E aí a primeira pergunta que eu fiz, uma regra simples de um firewall bloqueando por geolocalização teria barrado esse ataque, porque a empresa não negocia com a Ásia, não faz negócios com países asiáticos. Então, uma simples regra de dizer não recebo, não, eu droparia, né, ou não acataria essa conexão de um IP partindo de uma região que eu não faço negócio, seria, por exemplo,
possibilitaria a detecção e barrar esse tipo de ataque. Um outro ponto super relevante que acho que vale a pena a gente comentar, né? Está associado muito à terceirização da atividade de segurança da informação. Então, muitas das empresas, sobretudo as grandes empresas, talvez tenham um poder econômico um pouco maior, elas subcontratam, né? Então, elas terceirizam essa função. E aí, para Security Operations Centers, né? Centrais de monitoramento que estão fora da esfera da empresa. Acho que um grande desafio que a gente observa também, acho que vale a pena a gente destacar, é a questão da configuração, da estratégia de monitoramento e a estratégia de segurança da informação. Existe uma tendência, né, de serviços associados ao que nós chamamos de Threat Intelligence, né, ou a inteligência de ameaças. Então, isso é extremamente relevante quando a gente configura um sistema de proteção, né, falando de agora um pouquinho sobre como barrar ou como detectar. Retomando, acho que eu queria trazer basicamente também um outro ponto importante que sempre surge essa demanda, né, e nós tentamos fugir dela, que é a questão de pagar ou não pagar ransomware, né? Acho que esse é um tema que sempre nos perguntam, né? E obviamente que a nossa abordagem, a posicionamento é não pagar, né? A gente obviamente, muito provavelmente, né, o fruto desse dinheiro, desses bitcoins ou dessas criptomoedas é para fomentar atos ilícitos, e nós não compactamos com isso. Então, mas, né, obviamente, a gente se depara com situações onde talvez a ausência de protocolos de segurança ou os backups atualizados ou, entre aspas, né, o desespero, né, ou a falta de preparo para responder esse incidente, muitas vezes recai num pagamento de um sequestro de dados, né, um ransomware. Então, acho que também indo um pouco nessa direção de novas tecnologias ou tendências, né, a gente começa a observar que o monitoramento dessa movimentação de criptomoedas, né, acho que a gente vive esse cenário, né, então tem ferramentas, tem tecnologias aí que também rastreiam exchanges, que buscam, né, e surge a necessidade de a gente investir nesse serviço de monitoramento, né, monitoramento das atividades de criptoativos, né. Talvez 99% dos casos, eu diria 100% dos casos, né, a forma de você negociar com o atacante é através desse pagamento de criptomoedas, né, e a gente recomenda muito cuidado com isso, né, o pagamento de um resgate de através de, por exemplo, de bitcoins não significa que você vai ter o seu dado de volta, né. Houve casos que eu já atuei que, enfim, muito embora a nossa recomendação é não pagar, o cliente decidiu pelo pagamento, né, teve uma parcela dos seus dados devolvidos, seus dados, né, decriptados, mas não na sua totalidade, o que praticamente não resolveu o problema, né? Gastou-se dinheiro, mas não se resolveu o problema. Então, acho que a mensagem que eu queria deixar aqui, né, talvez finalizando a minha fala e ficando aqui à disposição para a gente discutir, é essa, né? Invista na preparação, né? Invista na prevenção e na detecção, para que não se tenha que gastar muito dinheiro, tempo, esforço, imagem reputacional, a imagem da companhia também na remediação do incidente, né? Então, acho que essa é a mensagem que eu queria deixar aqui para vocês e agradecer mais uma vez a oportunidade. Obrigada, doutor Antônio. A gente pede desculpa de novo pelo inconveniente. Eu passo a palavra agora para a doutora Daniela Eilberg, que é doutoranda em mestre em ciências criminais pela PUC do Rio Grande do Sul. Obrigada. Obrigada, Clarice. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o convite, em nome da Bárbara Simão, do Francisco e a doutora Marta Saad. É um prazer para mim poder estar aqui ao lado de grandes profissionais e principalmente nessa instituição Internet Lab, que produz tanto conhecimento nessa área, que realmente é muito importante e, inclusive, fonte de muitos dos meus estudos, né?
Então, cumprimento os colegas da mesa, doutor Antônio Gesteira, doutor Guilherme Casselli, e agradeço, Clarice, pelas palavras. Eu gostaria, então, de trazer algumas questões relacionadas à repaginação de inúmeros desafios que a gente tem, a questão da tecnificação dos velhos e novos desafios, a questão de uma série de problemáticas que vêm com a inserção das tecnologias, mas não focar em uma visão meramente de que a tecnologia traz per se apenas os problemas, mas uma mudança completa, mas também compreender que a tecnologia, na verdade, muitas vezes ela só é uma ferramenta de sofisticação de institutos processuais que já estavam lá. Então, é muito importante a gente reconhecer quando que a tecnologia, de fato, está trazendo uma mudança que compreende toda uma mudança escatológica de tempo, uma mudança de quando a gente tem passado, presente e futuro juntos, uma mudança de espaço. Isso, de fato, a tecnologia traz aí uma mudança paradigmática nesse sentido para o processo penal, mas também compreender certas topologias, como que a gente pode enfrentá-las do que a gente tem, já que, de fato, as nossas normativas não conseguem dar conta, né, de uma série de questões, uma vez que foram produzidas em uma era analógica, e como a gente pode, então, compreender certas ferramentas, instrumentos que vêm sendo utilizados sob um controle formal e material, né? Então, é super importante que a gente compreenda toda essa influência da tecnologia, mudando também significativamente a produção probatória. Então, a gente vê tudo, como os colegas de mesa já trouxeram, uma série de questões da própria inerente à investigação, né, que passam a ser produzidas na fase de investigação. E então, toda essa guinada no campo probatório, ela é, de fato, imprescindível para a gente repensar como enfrentar certas dificuldades e desafios e como mudar a forma como a gente enfrenta face a essa mudança sistemática, porém permanência normativa, né? Então, a possibilidade de utilizar programas maliciosos por infiltração remota, ela é um dos meios de investigação que gera inúmeros debates, né? Tanto internacionalmente como no Brasil. E utilizar esses programas de meios, de programas de vírus, né, por meio físico, vai fazer com que a gente traga alguns pontos relacionados a crimes cibernéticos, né? Então, uma série de ataques cibernéticos de alto perfil e interrupções, elas vão trazer, foram foco, né, das manchetes, como bem trouxeram os colegas da mesa, as invasões de ransomware foram inúmeras. E aí, então, compreendendo as diferenças, né, malware como esse software malicioso utilizado para infectar sistemas, para monitorar, coletar dados, ter o controle, e o ransomware como um malware projetado especificamente para tornar todo esse sistema, arquivos e dados reféns, né, justamente para se devolver apenas com o pagamento do resgate, por vezes sequer devolver, como bem mencionou o Dr. Antônio. E a mudança que a gente vê atualmente, né, de não apenas o ransomware da forma original como surgiu, mas também do crypto ransomware, que vem então com essa possibilidade de criptografar os documentos do usuário. E por fim, o doxware, que a gente tem uma forma de crypto ransomware também utilizado para que muitas vezes é utilizado contra as vítimas como ameaça de liberar os dados, né? Então, tornar público se o resgate não for pago. Por que que é importante falar sobre ransomware num contexto de proteção de dados, né? O porquê da importância de se pensar em compliance e proteção de dados a partir dessa realidade que a gente tem de invasões. Então, uma série de setores foram maiores focos
nessas invasões, saúde, o judiciário, mas todas as empresas que processam dados, elas estão sujeitas a esse tipo de risco e, portanto, é necessário que se tomem algumas medidas, como bem foram trazidas aqui na mesa, com relação a todo um preparo, conscientização das pessoas, dos funcionários, que são imprescindíveis para que se faça toda uma política de segurança digital, que se consiga concretizar, né? Não basta apenas as ferramentas e tudo que se disponibiliza tecnologicamente, mas também é necessário esse preparo dos funcionários. E a gente, à medida que os atores desses crimes cibernéticos, né, muitas vezes tipificados em alguns locais como crimes, eles passam a explorar os dados capturados, os riscos aumentam e a gente tem uma série de questões envolvidas, como a perda potencial permanente dos dados pessoais, a perda de controle sobre esses dados, ser alvo de engenharia social ou de e-mails de phishing, né? E o uso dos dados para facilitar, por exemplo, outras questões relacionadas à fraude financeira, né? Então, uma série de metodologias são utilizadas para que se possa fazer um programa de prevenção a ataques de ransomware. E o National Institute of Standards Technology, né, ele traz 5 etapas para que a gente possa pensar essa proteção, identificar, proteger, detectar, responder e recuperar. Então, é interessante de se pensar também algumas informações que são trazidas com relação à sofisticação dessa invasão, à violação desses dados e relacionado, então, ao pagamento do ransomware. E como que uma higiene básica da conta e dos dados, ela tem um papel imprescindível para que se possa pensar, então, em como proteger, revisões regulares das permissões, quem está permitido acessar, né? Seguir o princípio pela avaliação dos riscos de participação. Então, uma série de questões que precisam ser levadas em conta, porque nos últimos anos esses incidentes cibernéticos, eles trazem uma série de problemáticas para os dados, mas também reconfiguram um cenário que se tem de disponibilização de dados e como se passa, então, a ter uma relação que hoje em dia ela é imprescindível de a gente perceber o quanto ela está intrínseca a toda essa lógica de vigilância massiva, que é o setor público-privado flertando e trocando muitos dos dados, né? Então, como que esses ataques de ransomware, eles também podem trazer uma série de informações que podem posteriormente ser compartilhadas, transmitidas para autoridades estatais e como que se pode, então, repensar uma série de questões relacionadas aos dados coletados a partir desses ataques. Então, a quantidade de casos foram inúmeros, eu também trazendo alguns números, né? O segundo trimestre de 2022 foi um recorde de cyberataques, aumentou 32% em relação a 2021, e a gente tem a pesquisa e a educação, a saúde como principais focos desses ataques. A gente tem a África como um volume de ataques enorme, depois a Ásia também é outro local em que cresceu muito esses ataques de ransomware e principalmente o uso da Deep Web, né, uma série de crimes cibernéticos e tudo que vem relacionado também com outros tipos de crime que passam a ter relação com a lavagem, né? E o setor
Com relação ao setor da saúde, né, um crescimento de 60%, significativo também que a gente presenciou, inclusive, aqui no Brasil, uma série de problemáticas que vem, inclusive, afetando outros setores, mas a partir da coleta de dados dos órgãos relacionados à saúde. Então, eu também queria trazer um pouco de como, quando eu abordo a questão do compartilhamento público-privado, né, e de como esses ataques de ransomware precisam também estar ligados, precisam ser analisados, né, também a partir dessa narrativa de vigilância do complexo industrial de vigilância, né, da ameaça que se tem de crescimento de uma vigilância massiva e como que, inclusive, os tribunais vêm encarando isso, né? Então, como que o Tribunal Europeu de Direitos Humanos vem encarando, como que o Tribunal de Justiça da União Europeia tem algumas decisões. Então, acho interessante trazer algumas questões que estão relacionadas a como, na verdade, tradicionalmente, passa a ser abordada segurança versus privacidade, né? Como pensar segurança nacional e, portanto, relativizar certos direitos, e como, na verdade, essa compreensão de moeda de troca, ela acaba estando desatualizada, porque ela simplifica algumas questões da vigilância em si. Então, a simbiose do público-privado, ela é algo que precisa ser atentado, o mercado explora esses ganhos comerciais a partir dos dados, né? Ontem mesmo o professor falou, o doutor Maurício Zanoide, né, falou sobre a questão do capitalismo de vigilância. Então, como a espionagem comercial, ela vem aí trazendo uma necessidade de compreender como que as empresas privadas que fazem um monitoramento consistente, muitas vezes focam nesse lucro e, por vezes, transmitem dados coletados de certas formas e corroboram com vigilâncias estatais até mesmo, né? Então, tem toda essa indústria de vigilância global. E aí, o Pegasus é um dos exemplos desses, né, que a gente tem, e o fato também de que não podemos apenas reconhecer segurança versus privacidade, porque existe toda uma remodulação, né, que a gente tem, que também foi foco da palestra de ontem, né? Acho que foi uma das perguntas, como as pessoas passam a voluntariamente ceder os seus dados, né, e se expor, e, portanto, tem toda uma disposição massiva que muitas vezes é fornecida voluntariamente com relação à privacidade. Então, a Elizabeth, ela traz ela sugere, né, a gente substituir, em vez de um trade-off de segurança e privacidade, redefinir os termos de análise de custo-benefício. Então, existe toda uma estimativa do custo real da privacidade dos direitos humanos que está associada à vigilância em massa. E aí a gente tem a necessidade de reconhecer esses ganhos comerciais que são resultantes dos governos e do setor privado. Então, a gente tem na jurisprudência do Tribunal Europeu de Direitos Humanos, a gente tem sobre vigilância em massa, após as divulgações do Snowden, elas aumentaram. Então, também é importante compreender que a narrativa do tribunal passa a tratar de uma narrativa de privacidade versus segurança. Então, a gente vê aí, no caso, Roman Zaharov versus Rússia, Centrum for Hatch Visa versus Suécia, Big Brother Watch contra o Reino Unido. Então, são importantes casos jurisprudenciais que a gente vê em que o Tribunal Europeu de Direitos Humanos, ele ajusta os princípios, acaba relativizando, na verdade, certos princípios em que se baseava anteriormente,
e traz mudanças significativas. Por um lado, ele traz, o Tribunal Europeu de Direitos Humanos traz a compreensão da possibilidade de do status de vítima, né, que a aceitação de uma abordagem, de uma queixa individual com a compreensão de que não é necessariamente preciso comprovar todos aqueles critérios que precisava se comprovar antes, porque atualmente estamos sob ameaças de vigilâncias estatais, então massivas, e, portanto, possibilitou que essa demanda individual fosse trazida com essa aceitação de uma vigilância em massa per se. Só que, em contrapartida, apesar desse direito de apresentar reclamação perante o Tribunal Europeu de Direitos Humanos ter, digamos assim, aumentado, a gente tem a mudança com relação à compreensão do que seriam as possíveis, o que seria uma... relacionado ao pesar, né? Agora me faltou a palavra, né? Mas a ponderação. Então, como é que o Tribunal Europeu de Direitos Humanos, com relação à interceptação, com relação a toda essa vigilância em massa, acaba relativizando certos casos, reconhece explicitamente, apesar, né, de reconhecer explicitamente essa vigilância em massa estatal, ele traz... considera que é possível, em certos casos, fazer esse compartilhamento de dados, e isso não seria incompatível com o que está na Convenção da Europa de Direitos Humanos, porque tem toda a luta contra o terrorismo, né? Então, já vejo que o meu tempo está se esgotando, mas só para trazer, então, um pouco dessa... do que se tem em termos de casos jurisprudenciais. Sugiro, né, a leitura do Big Brother contra Reino Unido, do caso da Suécia, Centrum for Rättvisa. Sugiro também o Weber e Saravia versus Alemanha e Liberty versus Reino Unido, em que o Tribunal Europeu de Direitos Humanos reconhece expressamente que as autoridades nacionais gozariam, então, dessa ampla margem de apreciação para fazer, para se proteger a segurança nacional em prol, né, da luta contra o terrorismo. Então, a gente tem aí uma série de pontos que precisam ser atentados. Eu acho que também o doutor Antônio, ele trouxe com relação ao pagamento ou não, né, do resgate. Foi uma discussão que, inclusive, foi foco do FBI, que se pronunciou quanto a isso, né, quanto à questão da criminalização desse pagamento, quando se trata de um pagamento, por exemplo, para uma célula terrorista que teria feito um ataque de ransomware, e a pessoa pagar o resgate para essa organização terrorista, isso seria um crime ou não, né? Teve todo um debate sobre o que se poderia criminalizar ou não. Então, o FBI se pronunciou com relação a justamente como os resgates são pagos tradicionalmente e não se condena, né, a pessoa por pagar criminosos. Mas, enfim, é um debate bem em voga. Acho que ainda tem muita coisa para rolar nessa seara. Muitos das leis do cybercrime e de segurança cibernética passam a abordar uma série de questões. Então, acho que eu recomendaria aqui, para finalizar minha fala, que tenho só mais um minutinho, né, o relatório do Congressional Research Service, que foi publicado explorando algumas abordagens potenciais para se combater o ransomware. Então, é algo que eles trazem algumas das percepções nos Estados Unidos, né, das leis que se tem, da lei de fraude e abuso dos computadores, lei de espionagem. Então, é bem interessante para se pensar a questão da extorsão e como que isso vai refletir nas próprias vítimas que realizam o pagamento.
E, por fim, a questão da preocupação do modelo de ransomware as a service, né, como foi também abordado aqui no, na palestra, por conta justamente de como isso passou a fazer parte do mercado e vender ou alugar essas ferramentas passa a trazer uma série de lucros e, portanto, a gente vê aí como as criptomoedas elas acabam assumindo um papel essencial aí no, quando a gente vai pensar, então, prevenção à lavagem de criptoativos. Tem uma série de iniciativas, tem um relatório da Interpol com a ASEAN, né, com o Sudeste Asiático, que é super interessante com relação ao que se vem adotando internacionalmente com relação aos cybercrimes e esse aumento significativo de ataques de ransomware em todo o mundo, né? Então, agradeço a oportunidade, extrair meu tempo já. Fico à disposição para eventuais diálogos e dúvidas. Né? Obrigada. Muito obrigada, foi muito interessante. Acho que surgem muitas dúvidas e muitas inquietações, e agora com tantos esclarecimentos. Eu queria saber se tem perguntas da plateia, que são das pessoas presentes aqui. Não? A gente tem algumas questões que foram... Quem pode ir? Obrigada. Bom dia, mesa. Bom dia, ao pessoal do Internet Lab, ao delegado, a todo mundo. Queria tirar uma dúvida. Houve um ataque agora, recentemente, à Prefeitura do Rio de Janeiro, através do Lockbit, que é um ransomware que atacou diretamente a Secretaria, se eu não me engano, foi a Secretaria de Fazenda. E isso traz uma série de riscos, porque além de afetar toda uma economia municipal de grande porte, são dados muito sensíveis, dados de pagamentos, dados financeiros que não poderiam ser vazados. Houve um vazamento de 420 gigas, que, segundo a prefeitura, é um percentual muito pequeno dos dados que eles promovem. E, ao mesmo tempo, foi amplamente divulgado que a prefeitura estaria aceitando pagamento de IPTU e outros tributos através de criptoativos, a partir do ano que vem. Minha indagação seria mais uma indagação, um questionamento baseado nisso. Como que pode um governo, uma prefeitura, se assegurar desses ataques, sendo que eles são de grande escala? A maioria dos profissionais que estão nessas prefeituras não tem conhecimento tecnológico suficiente para impedir isso. E como fazer esse contraponto de entrar na era digital ao mesmo tempo que está sofrendo um ataque e se proteger, se blindar dessa forma, fora do âmbito do privado, que a gente sabe que no privado a gente tem um controle muito maior. Vamos rodar, então. Bom, primeiro, deixa eu agradecer pela pergunta. É sempre válido, a gente tem uma participação, mostra que nós não falamos aqui. É porque, para nós, assim, a gente precisa ter essa reciprocidade. Então, obrigado de verdade pela pergunta. Falar um pouco da minha experiência enquanto policial, enquanto investigador. A praga do ransomware, ele ataca grandes prefeituras, grandes órgãos estatais, grandes empresas. Na verdade, ele não tem um domicílio direcionado. É uma grande bala perdida, como se fosse um phishing ou um ataque em massa. E, eventualmente, quando busca-se e quando encontra ali uma vulnerabilidade, o atacante daquele percentual ganhou. Eu não posso dizer, eu não sei como é que é a infraestrutura da Prefeitura do Estado do Rio de Janeiro, que parece ser carioca, já tem bastante tempo que eu saí do Estado e do município do Rio de Janeiro. Mas eu acredito que grandes órgãos estatais, recentemente a gente acompanhou, acho que foi ano passado,
que o TRF foi contaminado por ransomware, o STJ ficou algum período fora do ar. Aliás, não só isso, teve uma grande plataforma de e-commerce, que foi americanas.com também, que foi gravíssimo isso, com um prejuízo em bolsa absurdo que eles perderam. Eu acho que é aquela dicotomia entre o mundo ideal e a possibilidade, o razoável, né? Aquele famoso que tem para hoje. Eu digo por mim, na segurança pública, eu seria um grande demagogo se eu falar de maneira aberta que a segurança pública hoje está preparada para o enfrentamento e para a coleta de dados relacionados ao ransomware. É uma grande falácia minha. Não só a ransomware ou crimes de alta complexidade. Na verdade, o que a gente percebe, são poucos hoje os profissionais da minha área da segurança pública que detêm o conteúdo mínimo de informações necessárias para apurar e responsabilizar quem comete esse tipo de delito, quem comete esse tipo de infrações. Veja, até esse caso do STJ, me recordo que uma investigação minha que eu estava trabalhando, um caso correlato, tocou essa investigação, eu colhi essas informações relacionadas ao STJ, as informações, eu colhi a informação da tratativa e encaminhei as informações para o colega da Polícia Federal. Como ficou a posterior, eu não posso dizer. Eu posso falar, pelo menos pela minha instituição, Polícia Civil, a gente avançou bastante. Dali à frente, da mesma forma no Estado do Rio de Janeiro, eu não posso dizer como ficou a investigação pelo Estado do Rio de Janeiro, mas o que a gente pode fazer, até fazendo às vezes do doutor Antônio, que muito bem colocou, é fazer o trabalho de casa, é aquele, o viés da resiliência. A gente sabe que um ataque não é uma questão de si, hoje é de quando. Resta a gente estar preparado à altura. Aparentemente, não sei se a Prefeitura do Rio de Janeiro conseguiu fazer o trabalho de casa. Vou passar a palavra aqui para o doutor Antônio, que ele vai dar um viés, eu acho que um pouco mais, não da parte apuratória, mas da parte mais forense, mas a minha contribuição acho que é por aí. Obrigado. Obrigado pela pergunta, acho que é uma pergunta muito pertinente, né, e comunica com a colega que trouxe essa relação público-privado, né. Bom, a experiência que a gente tem, como o doutor comentou, o doutor Guilherme, é o conceito de spear phishing, né, que é algo que está sendo espalhado, pegue quem pegar, né. Então, primeiro que não necessariamente, a gente não pode dizer, não pode afirmar que seria um ataque direcionado à Secretaria de Fazenda, né, ou a Prefeitura XYZ, porque de verdade explora um protocolo de comunicação remoto ou algum tipo de malware, né, que ao clicar, né, acho que um ponto importante que a gente pode destacar é talvez a característica desse tipo de ataque, né, e aqui a gente tem uma linha do tempo, né, a gente pode pensar numa timeline de como esses ataques acontecem e como eventualmente eles poderiam ter sido evitados ou poderiam ter sido erradicados, né. Só para a gente ter uma ideia, enfim, pesquisas, né, têm nos mostrado que o tempo médio para que um atacante ele clique no botão vamos criptografar é de mais ou menos 1 hora e 40 minutos, né, de uma hora, pode variar entre 1 hora e 12 minutos, 1 hora e 40 minutos, ou seja, é um tempo, é uma janela de tempo muito curta para você conseguir, aí pensando na resposta, pensando na segurança, você conseguir evitar. Se você já não tiver tido a capacidade de bloqueá-lo na entrada, você teria teoricamente 1 hora e meia, né, para conseguir evitar esse ataque. Por quê? Porque antes dele clicar no botão criptografar, ele faz uma análise lateral. Então, e aí essa pergunta é extremamente importante, que nos traz uma reflexão importante sobre a mudança de comportamento do ransomware, né? Se no passado recente, né, a moeda de troca ou a fonte principal de um ataque de ransomware era o que a gente chama de B2C, né, ou plataformas de e-commerce, plataformas, os grandes retailers, por quê? Porque tem dados de cartão de crédito, tem a capacidade de monetização de um ransomware, quando você filtra milhões de cartões, né, de dados de cartões de crédito, tem um valor, né? Ele tem um valor importante porque aquilo é vendido, deveria ser comercializado e tem um valor. Porém, né, o que a gente tem observado, e acho que essa é uma reflexão importante, o comportamento tem sido ficar mais tempo na rede, né, explorar um pouco mais as características do negócio, né, aqui, em que pese é um órgão público, né, uma prefeitura,
e que supostamente teriam dados de contribuintes, né, de pagamentos de impostos, etc. Para se chegar nessa conclusão de que esse é um valor, esse é um ativo monetizável, muito provavelmente o atacante demorou algum tempo lá, pelo menos uma semana, 10 dias, né? O tempo a atividade de clicar no botão para criptografar o dado, encriptar, significa que ele já fez o trabalho, entre aspas, né? Uma lição de casa, palavra horrível, uma frase horrível, né? Um mal feito, né? Uma lição de casa de conhecer, né? De surfar, de, entre aspas, né? Navegar na infraestrutura da vítima. Qual é a reflexão que isso traz para a gente? Há a possibilidade de você conseguir bloquear, porque ele deixa rastros, né? A gente tem um exemplo, por exemplo, do ransomware Pandora, né? Que foi um também que atacou algumas empresas e tal, que tem uma característica de criptografar a extensão do arquivo. Ele não criptografa o banco de dados inteiro. Ele muda a extensão do arquivo e cria uma cópia, né? Ele duplica aquele arquivo. Pode ser um arquivo da família Office ou não. Né? Então, aí... E altera, obviamente, né? Gasta um tempo para alterar as permissões de acesso. Então, mudando a permissão para administrador. Em tese, qualquer sistema de detecção, né, poderia ser capaz de conseguir... Eu estou vendo uma movimentação estranha na minha rede. Né? Alterações usuários de atributos, alterações de usuários, alterações de arquivos. Né? A gente tem um caso onde a gente atuou que... nesse caso do Pandora, ele trocou a senha de quase 400 usuários. Como não se detectou a alteração de um padrão de troca de senha para aumento de privilégio para uma senha de administrador? Então, percebe que, e aí entrando no mundo da criptomoeda, como você comentou, né, sem me estender na resposta, mas aí tem um ponto importante que eu acho que vale a pena a gente destacar, né? As empresas, as exchanges, elas obviamente estão sob o escrutínio, né, dos reguladores, do Ministério Público, e elas começam a ter que ter, de aprimorar os mecanismos de KYC, AML, então elas estão na mira, obviamente, né, de uma regulamentação, uma autorregulação, e isso é um movimento que a gente tem que acompanhar, obviamente, para evitar, né, que alguém compre, alguém vende, ou seja... Né, que é a própria característica disso. Né? Alguém está comprando uma moeda para ser negociado. Então, qual a moeda? De onde está vindo esse... qual é o exchange? Se é uma plataforma rastreável, né, que deixa ali os fingerprints, potencialmente a gente poderia detectar quem foi, quem comprou, qual exchange foi, qual moeda foi. Então, isso ainda, obviamente, a gente está correndo atrás, né? Mas tem algumas pesquisas, por exemplo, de ferramentas, por exemplo, Chain Analysis, que já lançou recentemente, inclusive depois a gente pode compartilhar. A Chain Analysis publicou agora um cenário de fraudes em criptoativos, acho que vale a pena a gente depois compartilhar, acho que é um estudo legal para a gente dar uma olhada. Mas, enfim, é isso. Acho que os colegas trouxeram já pontos essenciais. Eu só adicionaria algo relacionado com a Política Nacional de Segurança, de Cibersegurança. Acho que é algo que uma série de países vem adotando nos ministérios da ciência, da tecnologia. Então, acho que são pontos que devem ser atentados à governança efetiva. A regulamentação também é algo essencial, né, para além da criminalização que muitos propõem. A regulamentação, ela traz uma série de possibilidades para algo que já está posto socialmente, né, a utilização de criptoativos. Então, é bem interessante para quem quer acompanhar as iniciativas legislativas, que uma série de leis, na verdade, que já estão em vigência nos países, que são... Tem uma plataforma, o Octopus, né, que teve toda a discussão da Convenção de Budapeste. Lá vocês conseguem acessar todas as leis que tem de todos os países sobre a temática. Então, tem um monte que tem uma política nacional de cibersegurança, e essa cibersegurança, acho que a implementação em todos os ministérios
com direcionamentos para os órgãos públicos, ela é essencial para se desenvolver essa cultura que deve ser de segurança digital junto com compliance, né? E para que a gente consiga pensar em como reforçar essas formas de proteção, de segurança digital para tudo que envolve dados no poder público, né? Então, acho que seria isso. Obrigada. A gente vai fazer uma última rodada de perguntas aqui que vieram do Zoom e depois eu já peço para vocês falarem as considerações finais. Eu agradeço imensamente a participação de todos em nome do Internet Lab da Faculdade de Direito da USP. Muito obrigada. Eu vou pedir para a Bárbara agora falar um pouco das perguntas e depois a gente já passa para vocês. E, gente, vou só ler as perguntas que vieram via Zoom aqui. Uma pergunta de uma pessoa que não se identificou. Ele gostaria de saber a opinião de vocês sobre qual a maior dificuldade de atuar em caso de ransomware, uma vez que isso se tornou um service by service, onde a pessoa pode adquirir um ransomware e, no entanto, não é um criador do mesmo. E a outra pergunta que foi feita é em relação à questão de pagamento do resgate. A pessoa disse que entende que hoje isso gira em torno de dois pontos, a recuperação de dados e o vazamento de dados, expondo a marca da empresa. E aí pergunta como podemos auxiliar as empresas em relação à exposição de dados, uma vez que isso vai comprometer a própria marca. São essas duas perguntas que foram feitas, então, se vocês puderem respondê-las e já fazer as considerações finais, muito obrigada. É difícil começar primeiro, né? Bom, vou começar do final, do último ponto, né? Eu acho que uma atividade que a gente vem observando, que vem ganhando tração, é o próprio monitoramento da, né, Surface Web, Deep Web, o próprio monitoramento preventivo de Dark Web, para, obviamente, saber se a sua marca está exposta na Deep Dark Web ou Surface Web. Então, assim, o que a gente tem, obviamente, recomendado é, primeiro, né, criar estratégias de monitoramento de fontes públicas, né, e underground, vamos chamar assim, da sua própria marca, né. A gente sabe que necessariamente é muito difícil você, às vezes, evitar algum tipo de vazamento de dados, por exemplo, de e-mails pessoais, né, Hotmail, Gmail, etc. Então, acho que é importante a gente começar a colocar na nossa rotina, né, na rotina do Security Officer, alguma atividade, sem ser repetitivo, de Threat Intelligence, né, e Threat Intel, que é muito mais do que a segurança da informação per se, né? Que é você atender as suas rotinas ali de configuração, como a gente comentou, né? Pensar na sua arquitetura de segurança e tal. Mas, assim, a gente começa a introduzir aí, trazendo um pouco a visão do Guilherme, né? Essa visão 4.0, que, assim, eu preciso começar a monitorar minha marca em fontes, né? Além, obviamente, daquilo do tradicional, ou além daquilo que está associado só ao negócio, né? Preciso começar a criar um cenário de ameaças. E aí, uma dica, né? O Brasil está começando a incorporar um exercício de simulação, né? Então, a gente tem realizado simulações, né? Simulações de situações reais de crises, né? De incidentes cibernéticos. Então, a gente vai... E pasmem, né? Muitas vezes a resposta é: eu não sabia que eu estava correndo esse tipo de risco, né? Desde uma infecção de um celular, por exemplo, de uma necessidade de alguém comunicar à imprensa, de alguém se posicionar junto à imprensa, né? E a gente simula casos, por exemplo, onde o CEO da empresa está viajando, está no avião, está incomunicável. Quem comunica, né? Quem reporta? Quem assume o papel do interlocutor? Então, acho que essa... testar a memória muscular da empresa, né? Dos atores da empresa, do board da empresa, num exercício de simulação, eu acho que, para mim, sem sombra de dúvidas, é algo para a gente pensar, além, obviamente, do monitoramento nessas fontes underground, né? Para complementar o que o Dr. Antônio muito bem colocou, o que a gente dá em segurança pública, a gente tem essas rotinas, essas políticas de boas práticas, e em segurança pública a gente denomina de POP, que é Procedimento Operacional Padrão. Independente da área, seja operacional
o policial do Garra, que está na frente de uma demanda um pouco mais pesada, no que tem enfrentamento bélico ali direto, ou até para o viés técnico, que eu trabalho, tecnológico, eu tenho procedimentos e rotinas. Eu, como eu falei para os senhores, eu coordeno o setor de inteligência do meu departamento, que é o maior departamento da Polícia Civil aqui do Estado de São Paulo. E nós temos uma série de rotinas, eventualmente, você vê, eu agora falando com vocês, eu estava em modo avião, meu telefone botei de novo no modo avião em respeito aos senhores. E o mundo está acabando lá fora, diversas ocorrências acontecendo. Só que minha equipe já tem rotinas próprias para atuar quando da minha ausência, exatamente o que o doutor Antônio falou. O que talvez as grandes empresas, grandes órgãos estatais devam ter são políticas de boas práticas, seja através de verificação de vulnerabilidade nas plataformas, verificação de acesso e de rotinas. Eu acho que a resposta é por aí. E quanto ao sofrer um ataque de uma grande marca, é o risco inerente. Infelizmente, hoje a gente tem que imputar como risco inerente do negócio, como eu falei. Hoje não é mais uma questão de se e se de quando. E a gente tem que ter, naquela resiliência, tem que ter um procedimento operacional padrão para poder estancar aquela demanda, verificar e atuar. Eu acho que se as empresas e órgãos estatais se dotarem de POPs nesse sentido e tiverem uma capacidade de pronta resposta, isso vai minorar e muito, seja a imagem da empresa, seja eventualmente dados vazados. E eu acho que é mais ou menos por aí. No que diz respeito à pergunta de investigação, né, que envolveria investigação no caso, já que hoje em dia ocorre muito essa venda ou empréstimo dessa ferramenta para ataques de ransomware, uma série de iniciativas são adotadas para além do follow the money com a conversão de criptoativos. A gente também vê uma série de open source, técnicas de open source intelligence sendo utilizadas, surface web, na deep web e na dark web, para identificar tanto os sistemas de blockchain, né, e quais são os serviços, né, no blockchain, como também identificar quais são os endereços que estão desses criptoativos ilícitos. E aí é algo que vem sendo utilizado também, é o blockchain, a análise de blockchain junto aos endereços, a clusterização dos crypto addresses, né? Então, são técnicas de investigação digital que vem sendo utilizada. E outra também é a decodificação da criptossegurança com tecnologia autônoma. E no que diz respeito ao pagamento do resgate, acho que, na verdade, já foi contemplado, né, com as falas. Então, é isso. Obrigada. Eu quero muito agradecer a presença de todos. Essa discussão foi muito, muito boa. Agradecer como cada um contribuiu um pouco. A gente está encerrando nossa mesa de hoje. A gente começa às 11h25, teve um pequeno atraso, a gente começa o painel 4, que é sobre lavagem de dinheiro e criptomoedas. Essa vai ser uma mesa que a gente vai ter tradução simultânea, então quem está no Zoom pode escolher o idioma que prefere ouvir na barra inferior da plataforma. Quem está aqui presente pode pegar pegar uma credencial ali fora para pegar um rádio de tradução. Vão participar dessa mesa o professor Renato de Melo Jorge Silveira, professor aqui da Faculdade de Direito da USP, a doutora Evelyn Chihan, advogada do Cobre Kim, e o Alexandre Serra, procurador do MPF. Estão todos convidados. Ali fora tem um coffee break também. Queria muito agradecer a presença dos três. Foi um prazer enorme. E o Internet Lab agradece muito. Muito obrigada.